Alô, você ligado no Manos e Minas. Eu sou o DJ Iraí Campos. Vou contar um pouquinho sobre a minha trajetória. DJ Iraí Campos busting out the hottest tracks. Hottest tracks. No início foi realmente minha família simples, minha mãe do lar, meu pai foi motorista de táxi, tinha uma quitanda. Meu pai dava uma caixinha de frutas, eu vendia umas mangas do lado da quitanda, mais barato. Acho que ele mandava os clientes ir lá comprar pra eu ficar feliz. Depois fiz carreta na feira, vendi sorvete, engraxei sapato e vim embora. Depois a carreira como DJ, que me levou pra rádio, essas coisas, é que eu fui tomando outro rumo. DJ Iraí Campos, busting out the hottest track, hottest tracks. Primeira vez que eu vi um som de perto, era muito garoto, meus 8 anos, 9 anos de idade. Eu fui numa festa de casamento, eu queria saber de onde saiu o som que as pessoas estavam dançando. Eu já tenho 36 anos de carreira, comecei com meus 16 anos. Vou tocar no HSBC, é uma festa chamada Disco Classics. É uma festa diferente, esse ano a gente escolheu o tema circo, com várias performances acontecendo durante a noite. É, escolhi esse tema que é uma coisa que remete ao passado. Você conheceu o Iraí Campos através da sua mãe? Também, na época era fita cassete e aí eu escutava. Eu fazia coisas que acho que os DJs nunca fizeram na disco, cara. Eu desligava o disjuntor, ficava tudo escuro pra dar um blackout. Adoro rap, cara. Principalmente aqueles do tempo da Chic Show, Curtis Blow, as boas do James Brown do passado. A minha base realmente foi mais a música black. Eu era achava o dono da toco não gostava muito, eu tocava muito aquele Wolf Ticket e a Mama. A garotada que tá começando agora vai batalhar uma casa noturna pra começar, nem que seja na faxina, pra você tá próximo da casa e demonstrar interesse, porque é um mercado muito fechado, mas as coisas acontecem. A satisfação é estar aqui, cara, com 52, há tantas décadas fazendo pessoas dançarem e ainda está aqui em destaque, dando entrevista para vocês.36 anos no ar, sem sair do ar, tocando muita música pra todo mundo. Ele relembra coisas que eu nem vivi. Ele consegue resgatar a música, a essência da música. Adoro Iraí Campos, sou super fã. Que música que não pode faltar? It's Raining Man. Yeah. It's Raining.